Vamos continuar falando de sistemas homogêneos hoje. As soluções do sistema homogêneo, elas são soluções especiais. Nós já vimos que ou um sistema homogêneo tem só uma solução, que é a solução nula, ou ele tem infinitas soluções. Nunca acontece dele não ter soluções. Bom, vamos lá. O que é inversão de matriz, né? Quando a gente define uma matriz, a gente define um soma mais ou menos parecido com números ali, a multiplicação era um pouquinho diferente, mas ainda funcionava na matriz de n por 1. Quando você tem um número, vou pegar um número A. Existe um outro número que se eu multiplicar por A vai dar 1. Que número é esse? Desde que o A não seja zero. Bom, se eu multiplicar A vezes 1 sobre A, isso aqui dá 1. Ou seja, 2 vezes 1 meio dá 1. Raiz de 2 vezes 1 sobre raiz de 2 também dá 1. Ah, 1 sobre raiz de 2 é uma coisa que não existe, né? Tem que racionalizar para ele passar a existir. Isso aí é besteira, viu? 1 sobre raiz de 2 ainda é um número. Ter raiz ali no denominador não me incomoda de forma alguma. Mas enfim. Número, em geral, existe um outro número que você multiplica por ele dá 1. E outra coisa, eu estou multiplicando esse cara sempre por um cara à direita, né? Mas eu posso multiplicar a esquerda também. Ou seja, 1 sobre A vezes A também é 1. Desde que eu faça diferente de 0. 1 sobre 2 vezes 2 também dá 1. E 1 sobre raiz de 2 vezes raiz de 2 também dá 1. Tá, isso aí funciona porque para números não interessa o lado que eu estou multiplicando. Para matrizes, vocês devem lembrar que faz diferença se eu multiplico A vezes B ou B vezes A. O resultado pode dar diferente. Acontece o seguinte, algumas matrizes, elas têm uma propriedade parecida, elas satisfazem uma propriedade parecida com essa aí. Algumas matrizes, existe outra matriz, tá? Algumas matrizes A, você vai encontrar outra matriz B, tal que o produto é a matriz de identidade. O produto não pode dar 1, né? 1 é um número, matriz 1 é igual a número. Então, a coisa mais parecida com 1 que a gente tem ali é a matriz de identidade. Quando isso aqui existe, ou seja, quando dado uma matriz A, existe uma outra que satisfaz isso. E aí a gente, por enquanto, vai exigir que satisfaça isso aqui também. Já que o produto está diferente, pode ser que um dê identidade e o outro não. Ou seja, quando dado uma matriz A, existe uma matriz B, que colocada aí satisfaz essa igualdade, a gente vai falar que A é inversível. A invertível. Forma correta de falar. Bom, aí como números, né? Em geral, um número, o que a gente faz? A gente põe uma fração, um em cima e alguma coisa embaixo. Nós vamos fazer um acordo agora que a gente nunca vai escrever isso aqui nesse curso. Um sobre uma matriz. Isso não existe, isso é feio escrever isso. E se vocês escreverem, vocês não digam que eu fui seu professor de geometria analítica. Então, eu vou apagar. Ninguém nunca vai escrever 1 sobre A para matriz. Quando isso acontece aqui, a gente vai simplesmente denotar a matriz B por A menos 1. Ou seja, 2 elevado a menos 1 é 1 sobre 2. Uma matriz A elevado a menos 1 não é 1 sobre A. Estamos de acordo? Ninguém vai fazer isso. Então, vamos à definição. Então, aí é bom. Eu não estou falando que toda matriz existe isso aí. Nem toda matriz tem uma inversa. Nem toda matriz existe outra que é multiplicada da identidade. Só quando existe que eu vou dizer que a matriz é invertível e tal, e é um pouco mais interessante quando existe aí. Vamos então a uma definição formal disso. Ó, uma matriz quadrada. N por N, A, é dita invertível, se existe uma matriz B, também N por N, tal que A vezes B é igual a B vezes A
que é igual a IN. Isso aqui é igual a identidade N por N. Então, a matriz é invertível, tem que existir outra que satisfaça essa coisa aí. No caso que exista, neste caso, B é denotada por A menos 1, chamada matriz inversa de A. Caso não exista tal matriz B, dizemos que a matriz A é não invertível. Ou singular. Uma palavra singular, ela tem uma justificativa interessante porque está aí, mas deixa para lá. Quando não é invertível, a gente chama de singular. Bom, a primeira pergunta é o seguinte: quando é que uma matriz tem inversa, né? Já que eu falei que nem toda matriz tem inversa, como é que eu vou descobrir se uma matriz tem inversa ou não? Bom, até as próximas duas aulas, uma matriz vai ter inversa se você conseguir achar a inversa. Depois nós vamos ver alguns métodos um pouco mais eficientes de determinar se uma matriz tem inversa ou não. Mas por enquanto, você só vai descobrir se ela tem inversa se você conseguir achar uma matriz inversa para ela. Bom, vamos a alguns exemplos então. Vamos lá, pega 1, menos 1, 4 e 3. Bom, essa matriz aí. Quem acha que ela tem inversa? Levanta a mão. Quem acha que ela não tem inversa? Quem acha que alguma outra possibilidade pode acontecer? Porque nem todo mundo levantou a mão, né? Teve gente que não levantou nenhuma das duas. Então, a matriz é assim, ou ela tem inversa ou ela não tem inversa. Principalmente as quadradas. A questão é a seguinte, como é que a gente vai descobrir a inversa dessa matriz? Bom, tem a primeira abordagem, a solução do problema, que é chutar, né? Você pode começar a chutar um monte de matriz ali, até você achar uma que dá identidade. Isso aí até funciona, mas demora. Então, na prática, vocês já, sei lá, ensino médio, como é que vocês achavam inversa de matriz? Se é que vocês achavam inversa de matriz. A, B, C, D, é isso mesmo. Esse método aí não é muito bom, então eu vou fazer o seguinte, eu vou primeiro falar quem é inversa. Essa matriz tem inversa. E a inversa dela... Bom, vamos ao método, vai. Já que você sabe o método, bom. Eu quero uma matriz para colocar aqui, de forma que isso seja identidade, né? E aí tem um probleminha, né? Porque até agora a nossa definição exige que esse produto aí seja satisfeito dos dois lados. Então eu tinha que ver também que B satisfaz a outra igualdade, mas enfim. Bom, para achar que tem inverso, então, eu tenho que achar esse Azinho, Bzinho, Czinho e Dzinho aí. Então eu vou fazer esse produto aqui. Ficar A menos C, B menos D, 4A mais 3C, 4B mais 3D. Isso aqui tem que ser igual a 1, 0, 0. Todo mundo sabe por que eu estou fazendo isso? Então, eu quero achar uma matriz que multiplicada por essa aqui vai dar isso aqui. Então, eu tenho que resolver aquele sistema para ABCD lá. Daí, se eu quero resolver esse sistema, então vai ficar A menos C igual a 1, 4A mais 3C igual a 0. Estou tentando igualar com letrinhas parecidas aí. B menos D igual a 0. 4B mais 3D
Igual. Bom, tem um sistema para a gente resolver. Ah, mas a gente passou as últimas aulas resolvendo o sistema, né? Então talvez a gente saiba resolver esse sistema aqui. Então vamos tentar resolver esse sistema aí. Para resolver aquele sistema, usando o que a gente aprendeu nesse curso, a gente tem que fazer o seguinte: pegar a matriz ampliada do sistema, que vai ser uma matriz 4x4. E vamos ordenar nossas variáveis um pouco diferente agora. Em vez de ABCD, vamos ACBD. Então a matriz do coeficiente aqui fica 1, menos 1, 0, 0. 4, menos 3, 0, 0. 0, 0, 1 menos 1, 0, 0, 4 e 3. Aquele cara lá é 1, 0, 0, 1. Como é que eu resolvo o sistema? Pega essa matriz aí. Pode ser. A2, 2 é 3. Isso. Bom. Vou resolver esse sistema aí. Como é que a gente faz então? Tem que escalonar essa matriz. Para escalonar essa matriz, vamos lá. O que que a gente faz primeiro? Primeira linha está pronta. Segunda linha tem um problema no 4 ali. Então a gente tem que fazer esse cara aqui sumir, porque eu tenho um pivô aqui em cima. Então, 1 menos 1, 0, 0. Para assumir esse cara aqui, eu posso multiplicar essa linha por menos 4 e somar aqui. Vai dar 0. Quando eu multiplico isso aqui por menos 4, dá 4. Soma aqui, dá 7. Isso aqui continua 0, 0. Multiplico por menos 4, soma aqui. Vai aparecer um menos 4 aqui. Bom, e nas duas últimas linhas, que não sei se vocês repararam, são mais ou menos parecidas com as duas primeiras. Então, já tem um pivô aqui, tem que sumir com esse cara. Então, eu vou fazer a mesma operação. Ou seja, 0, 0, 1 menos 1. Então vamos lá, eu estou fazendo aqui linha 2 receber linha 2 menos 4 L1 e ao mesmo tempo, já que a matriz na linha parte de cima não tem muito a ver com a matriz na parte de baixo, eu posso fazer isso. Estou fazendo linha 4 receber linha 4 menos 4 L3. L3 fica igual, esse cara aqui fica 0, 0. Zero, 7. Esse cara aqui é zero. Quando eu fizer essa operação aqui, vai continuar zero. Tudo bem? Agora preciso fazer o seguinte, né? Meus pivôs têm que ser iguais a 1. Esse pivô aqui está igual a 7. Esse cara aqui também está igual a 7. Então eu tenho que dividir essas duas linhas por 7. Então, vou ficar com 1 menos 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, ops, 0, 0, 1, menos 1, 0, 0, 0, 1. E aqui eu dividi a segunda linha por 7, menos 4 sétimos, dividi a última linha por 7. Bom, agora eu estou quase resolvendo o sistema. A única diferença é que aqui eu tenho um pivô da segunda linha, em cima dele tem alguém que não é zero. E aqui também eu tenho um pivô da última linha, em cima dele eu tenho alguém que não é zero. Então eu tenho que eliminar esse elemento aqui. E aí, para eliminar esse cara daqui, posso fazer L1 receber L2 mais L1. E a mesma coisa aqui embaixo, fazer L3 receber L3 mais L4. Tudo bem aí? Só estou fazendo operações para a linha para tentar fazer esse cara aqui fazer ficar na forma escada. Vamos lá, então se eu faço isso aqui fica 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1. Vamos ver o resultado das operações agora nessa coluna que falta aqui. Estou trocando a linha 1 por linha 1 mais linha 2. Então tem que somar. Oi. Você escreveu o que você fez da
daqui para cá, né? Daqui para cá, eu fiz L2 receber 1/7 de L2 e L4 1/7 L4. Então, eu vou colocar na linha 1 aqui agora a soma desses dois caras. 7/7 menos 4/7 dá 3/7. Menos 4/7. É, linha 3 está recebendo a soma dessa linha, né? Então, tem que somar esse cara aqui. Ou seja, 1/7. 1/7. Ou seja, aqui a gente já tem a matriz reduzida. Como chama? Matriz escalonada reduzida. Então a gente já pode voltar ao nosso sistema para a solução, para a forma de sistema, né? Mas na prática nem precisa. Se a gente lembrar a ordem das variáveis ali, a primeira variável é A, né? Então A vai ser igual a 3/7. A segunda variável, lembrando, é C, não é B. C menos 4/7. Agora sim, B é 1/7. D é 1/7. Então a gente achou uma solução para o sistema. Se achou a solução para o sistema, significa que existe uma matriz que eu coloco aqui que é produto da identidade. E qual que é essa matriz? Essa matriz é quase o que a gente está chamando de A menos 1. Que ela é A, B, C e D. Ela não é exatamente A menos 1 ainda. Para ela ser A menos 1, a gente deveria provar que fazendo a conta para o outro lado também funciona. Mas bom, ela é um candidato a A menos 1. Agora, se você faz a conta para o outro lado, você vai ver que funciona. A gente vai ver nas próximas aulas que, na prática, quando a matriz é inversível, A vezes B é igual a B vezes A. Quer dizer, A vezes algo... A gente vai ver que se A vezes B é igual à identidade, então B vezes A também é identidade, no caso, invertível. Então, ou seja, essa conta aí, de fato, é suficiente para achar a inversa. Bom, o primeiro comentário é o seguinte... Esse método aí não é muito bom para achar a inversa. Quer dizer, ele acha a inversa, mas computacionalmente ele não é bom. Porque se você olhar bem, a gente fez exatamente as mesmas operações na parte de cima e na parte de baixo da matriz. A única diferença, que a gente precisava considerar alguma diferença, era naquele vetor de termos independentes ali. Então, isso aí é o que acontece em geral. Se você olhar o sistema que a gente estava querendo resolver, ele é um sistema que a gente chama de desacoplado, ou seja, as duas equações de cima, se você esquece o termo independente, elas são exatamente iguais às equações de baixo. O que muda é o termo independente. Então, para colocar na forma escalonada reduzida, você vai ter que fazer as mesmas operações nos dois sistemas, a não ser que você já faça ao mesmo tempo. Fazer ao mesmo tempo, que é o que provavelmente vocês faziam para achar a inversa de matriz. Seguinte, bom, isso é geral, né? Não é para achar a inversa, é para resolver sistema. Suponha que eu tenho dois sistemas para resolver. Ax igual a b e ax igual a c. Quero resolver esses dois caras aí. Bom, para achar uma solução de ax igual a b, então eu vou pegar a matriz ampliada aqui, ab. Vou fazer um monte de operação, daí eu vou achar uma matriz atil, que é a matriz que eu pego A e levo até a forma escalonada reduzida. Vou achar aqui a betil. Beleza, agora para resolver o sistema AX igual a C, eu pego a matriz ampliada AC, e bom, a forma escalonada reduzida da matriz é a mesma. Então, a mesma simplificação que eu fiz com a A aqui, eu vou ter que fazer com a A aqui embaixo. A tio, C tio. Então, ou seja, se eu quero resolver dois sistemas cuja matriz dos coeficientes é a mesma,
fazer uma operação aqui e depois eu vou ter que repetir as mesmas operações aqui. A não ser que eu já faça junto. Então a gente define uma matriz ampliada. Faz algo assim. Porque aí você vai ter as informações sobre os vetores B e C ali. E aí é o seguinte, agora pega essa matriz aqui. Então essa matriz eu defino assim. Eu coloco A nas primeiras colunas. Próxima coluna é B, próxima coluna é C. Agora eu faço operações aqui. Posso fazer as mesmas que eu fiz aqui. Vou achar A tio aqui. De graça aqui eu vou achar B tio e C tio. Com isso eu vou resolver os dois sistemas ao mesmo tempo. Vou fazer um exemplo numérico disso aí. A gente vai precisar usar isso para definir um método razoável para inverter matrizes. Bom, tem um exemplo disso em algum lugar aqui. Bom, vamos supor então que a gente quer resolver o sistema x mais y igual a 1 menos x mais y igual a 2. E a gente também quer resolver o sistema x mais y igual a 1 menos x mais y. Vou colocar 5 e 3 aqui. Queremos resolver esses dois sistemas. Bom, primeira forma de fazer é... Vamos pegar a matriz ampliada de um deles. 1, 1, menos 1, 1, 1, 2. Agora o que eu faço? Eu faço operações ali nessa matriz ampliada. Quando eu fizer operações, eu vou achar 1 aqui, 0, 0, 1 aqui. Idealmente, pelo menos. Daí eu vou achar quem é o valor de xy que resolve esse sistema. Depois eu vou fazer a mesma coisa, colocando aqui 5 e 3. As mesmas operações que eu fiz para levar essa matriz para a forma 1, 0, 0, 1, eu vou fazer nessa agora, para resolver o outro sistema. Então, resolver os dois sistemas de uma vez, é colocar aqui 1, 2, 5, 3. Bom, vamos ver então. Primeira coisa, pensa que só tem uma coluna aqui, vamos ver se funciona. Quero levar essa matriz para a forma escalonada reduzida. Então, uma coisa que eu tenho que fazer é sumir com esse menos 1 daqui. Para sumir com esse menos 1, eu posso fazer linha 2 receber linha 2 mais L1. Quando eu somar aquele 1 ali, o cara vai embora. Então tá, primeira linha eu não mexi. 1, 1, 1, 5. Aqui vai dar 0. Soma das duas dá 2. Soma das duas dá 3. Soma das duas dá 8. Então, vê. Se eu estivesse resolvendo só esse sistema, eu ia olhar só para essa parte aqui da matriz e ignorar essa. Ia ter feito a operação e ia ter dado essa aqui. Se eu estivesse resolvendo só esse sistema, eu ia simplesmente ignorar isso aqui. Então, ia ficar 1, 1, menos 1, 5, 3. Faço a operação, aqui fica 5, 8. Ou seja, você está fazendo operações ao mesmo tempo nos dois sistemas, você vai conseguir resolver os dois ao mesmo tempo. Tem um problema agora que esse cara aqui deveria ser 1, né? Porque ele é um pivô. Tudo bem, a gente multiplica essa linha por meio. Linha 1 não mexe. 1, 1, 1, 5. Aqui vai ficar 0, 1. 3 meios, 4. De novo, realizei as mesmas operações, realizo também uma operação nessa matriz coluna aqui, nessa matriz coluna aqui. Agora eu só preciso eliminar esse cara daqui. Para eliminar esse cara aqui, porque ele está em cima de um pivô e é não zero, multiplica essa linha por menos 1 e soma aqui. Então, ou seja, eu estou fazendo a linha 1 receber linha 1 menos linha 2. Linha 2, então, não muda. 0, 1, 3 meios, 4. Aí aqui vai ficar 1, 0. Menos esse cara mais esse. Vai dar meio. Menos esse cara mais esse. Aqui dá 1.
Dá menos meio. Menos 1 também? Não, 1 é 1, positivo. É, sem razão, menos 1. Ok. Fizemos um monte de operação, chegamos aí. Agora, todo mundo concorda que se eu tivesse feito, ignorado essa coluna aqui, feito a operação, eu ia chegar aqui? Porque, bom, as operações não dependeram dessa coluna. Só estou fazendo operações para levar a matriz A na forma escalonada reduzida. Então, as minhas operações elas não dependeram do que eu coloquei aqui. Mas agora que eu cheguei nessa forma aqui, eu posso voltar para o meu sistema e fazer o seguinte. Bom, eu vou usar esse quadro de cima, não sei que. Acho que deveria usar o outro, mas. Vamos ver como que fica o sistema então. O que eu fiz foi pegar então. Então eu tenho dois sistemas ali. O primeiro sistema, menos 1, 1. Se eu tivesse pego só o primeiro sistema, eu ia levá-lo nessa coisa aqui, e no 0, 0, 1, menos meio, 3 meios. E se eu tivesse considerado isoladamente o segundo sistema, 1, menos 1, 5 terços, ele ia ser equivalente com algumas operações aqui, que são essas mesmas aí, a 1, 0, 0, 1, 1, 4. Foi exatamente isso aí que eu fiz. Ou seja, eu fiz operações aqui para transformar essa matriz ampliada nessa. Fiz operações aqui para transformar essa matriz ampliada nessa. Só que eu fiz ao mesmo tempo, nos dois sistemas. Todo mundo entendeu mais ou menos, pelo menos, o que foi feito? Primeiro aviso: isso aí só funciona quando a matriz dos coeficientes é a mesma. Ah, mas aqui o x é 1, aqui tem menos 1, é quase igual. Não, não tem que ser quase igual, tem que ser igual. Quando a matriz dos coeficientes é a mesma, você consegue resolver simultaneamente os sistemas. Bom, então é claro, a solução do primeiro sistema fica x igual a menos meio, y igual a 3 meios. Solução do segundo, x igual a 1, y igual a 4. Claro, soluções vão ser, em geral, distintas, né? Mas enfim, esse aí é um jeito de você resolver quando você tem a mesma matriz de coeficientes. De você resolver. Você pode ter 15 sistemas, você ia colocar 15 vetores B aqui e ia resolver do mesmo jeito. O que isso aí tem a ver com a inversão de matrizes? Bom, se você olhar para o nosso sistema que a gente tinha, que deu origem a essa matriz grandona 4x4 aqui, ele era um sistema desse jeito. Ele era um sistema que a primeira parte, se você olhar para a matriz de coeficientes, é a mesma matriz de coeficientes. Então, a gente não precisa partir para uma matriz 4x4 para resolver aquele sistema. A gente podia simplesmente. Se eu lembro bem, o sistema era A menos C igual a 1, 4A mais 3C igual a 0. Aí aqui eu tinha B menos D igual a 0 e 4B mais 3D igual a 1. Ou seja, a menos das letrinhas ali, eu tenho o mesmo sistema. Então eu tenho a mesma matriz de coeficientes, só que esses vetores do lado de cá, essas matrizes colunas aqui são diferentes. Mas eu poderia ter resolvido da seguinte forma: 1, menos 1, 4, 3, 1, 0, 0, 1. Bom, se eu tivesse feito as mesmas operações que eu fiz ali. Agora olha só olha a parte de cima do sinal de equivalência. Faço a linha 2 receber a linha 2 menos 4 linha 1. Depois faço linha 2 receber um sétimo linha 2. Depois faço linha 1 receber linha 1 mais linha 2. Esse sistema teria ficado assim. 1, 0, 0, 1. 3 sétimos. A, B. Realizando as mesmas operações lá, a gente teria feito isso com o sistema. Aqui tem outro pauzinho. Bom, qual a vantagem disso? Primeiro, aqui já vai sair para você
quem é a matriz A menos 1, de cara. E a outra vantagem é, bom, você está reduzindo pela metade o número de operações que você está realizando, né? Reduzir o número de operações significa reduzir a possibilidade de erro. E esse método funciona sempre. Sempre que você está procurando uma inversa da matriz, você pode usar esse método aí que ele vai funcionar. Ah, mas e se a matriz não tiver inversa? Bom, se a matriz não tiver inversa, você não vai conseguir fazer ficar a identidade aqui. Se você não consegue fazer aquilo ali virar a identidade, é porque a matriz não tem inversa. Se não tem inversa, não adianta procurar a inversa. Bom, por enquanto, esse aí é o único método que nós temos para achar a inversa da matriz. Para achar a inversa, na verdade, esse aí vai ser o único método para sempre. Assim. Agora, para determinar se tem inversa ou não, vai ter alguns métodos mais simples do que ter que começar a escalonar, fazer milhões de operações lá e depois ver que isso aqui não deu identidade. Ah, não deu identidade, então nem precisava ter começado a fazer a conta. Mas por enquanto não tem outro método. Bom, depois, via determinante, nós vamos ver um método mais eficiente, pelo menos para determinar se a matriz tem inverso ou não. E primeiro, esse método, mais para frente nós vamos ver formalmente por que esse método funciona. Mas uma das coisas que leva ele a funcionar é o seguinte: a matriz inversa, quando existe, é única. E, em geral, em matemática, isso é uma coisa importante ao se procurar objetos, né? Ou seja, pega A, uma matriz, N por N. Se A é invertível, então a inversa é única, eu quero dizer o seguinte: não existem duas matrizes diferentes que satisfazem aquela igualdade lá de AB igual a BA igual a identidade. E, em geral, em matemática, como que a gente prova que uma coisa que só tem uma solução, qualquer coisa? A gente começa supondo que tem dois. Suponha que tem dois e prova que, se existirem dois, se você consegue dois, é porque eles são iguais. Ou seja, essencialmente era um só. Então, vamos supor que tem duas inversas. Ter duas inversas significa que, suponha que existem matrizes BC, N por N, tais que AB é igual a identidade é igual a BA, e AC é igual a identidade N é igual a CA. Ou seja, achei duas inversas para a matriz. Ok, mas vamos lá então. A matriz B, bom, qualquer matriz é igual a uma matriz vezes a identidade, certo? Mas identidade, por hipótese, C é a inversa de A. Então, A vezes C é identidade. Então, eu posso trocar a identidade por A vezes C. Ah, mas o produto de matrizes, nós vimos que ele é associativo, né? Eu posso trocar esse parênteses de lugar. Então, isso aqui é B vezes A vezes C. Ah, mas B é a inversa de A. Então, B vezes A também é igual à identidade. E identidade vezes C é igual a C. Ou seja, se eu tenho duas matrizes B e C que são inversas de A, é porque elas são iguais. B é igual a C. Ou seja, você só tem uma inversa. Bom, na próxima aula nós vamos ver mais propriedades de matriz inversa. Essa coisa desse método prático eu ia falar na próxima aula, mas foi boa ter falado hoje. E na próxima aula dá para adiantar um pouco mais. E daí nós vamos ver como que a matriz inversa ajuda a resolver sistemas lineares. Por que que ela é importante para resolver os sistemas. Então, até a próxima.